Ter ficado muito Calma. firme, Tá, amigo. Tá gente, tranquilo. QTA, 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 Obrigado, pô. doutora, Vocês aqui, falam pra caralho. aí. Olha só. QTA. Forma, forma. E outra coisa. Tão com comida, tão com sono. O hotel é Mano, ali. Quem quiser ir dormir, vai logo dar entrar dormir logo. na Sim, formação do positivo. pessoal. Se duplo escudo Pastor, pastor. de proteção, guarda também minha família. Senhor das mãos dos Sim, malfeitores. temos dois duplos aqui. Perfeita? O de spawn é Oh, pra frente e o de spawn é pra permita trás. que meu trabalho pelos cidadãos e pela comunidade possa prolongar o bem-estar e a segurança da população, protegendo o ser humano da violência e que eu possa ser guiado pelo seu espírito, agindo com honestidade, sem fazer acepção de pessoas, para que melhor servir. Aqui havia um milhão de desarmados planejando aí uma tomada de território na zona de Whetstone, ali próximo ao Monte Chiliad, tá? Nosso intuito nessa operação é eliminar. Eu não quero preso, eu não quero ursinho carinhoso falando cuti-cuti penal, entendeu? Eu quero gente enjaulada e Puxa, filha de jogada, porco, velho. tá, Meu Deus senhores? do Não céu. quero. Senhores vêm, velho, que nem dia D, Normandia. Vem comendo aço naquela porra, sentando tiro para baixo, entendeu? Matando o que der pra matar, senhores são infantaria, entendeu? Hope Brasil, matou. Só um aviso, eu não sei se tá podendo ou não, entendeu? Mas questão de você pegar, por exemplo, uma placa grande lá, correr que nem Fortnite, botar no chão, posicionar, agachar, depois pegar de novo, correr, reposicionar, eu não sei se tá podendo ou não, viu? Então, enfim, se vocês quiserem fazer, mas se pode ou não, eu não sei. Bora, porra. Bora lá. PVP play, PVP play. Bora. Rapaziada, cautela. Bora enguiçar os enguiçadores. Onde eu jogo gás? Duke, onde eu coloco o gás na melhor posição? Exatamente. O cara tá com gás ali, mano. Cadê o carro da escada? PTA! Por aqui não passou mais nenhum indiano. Então eles Tem estão muito todos coletado. centrados na cidade, né? Ah, para, meu irmão. Mulher imortal, viu? Vou comprar. Entrei, entrei, B. Ai.